família chegou ao Brasil em 2014, fugindo da guerra civil no Congo. A gente não rouba, a gente não mata. E como que vai matar o irmão trabalhando? Justiça! A Embaixada do Congo, além das comissões de direitos humanos da Alerj e da OAB, acompanham o caso. Ele foi trabalhar. E como que mataram ele? A gente quer saber se a justiça brasileira funciona. Familiares e amigos se despediram do jovem congolês no cemitério de Irajá, neste domingo. Eu não estou acreditando até agora. Meu irmão fugiu da segurança do país e chegou aqui e ele morreu. O rapaz de 24 anos fugiu da guerra e da fome. Ele era refugiado no Brasil. O representante do Consulado da República Democrática do Congo mostrou o passaporte diplomático que Moise tinha. Esse aqui é passaporte vermelho, passaporte diplomático. Moise não foi qualquer um, ele foi um refugiado diplomático. Ele trabalhava havia 3 anos em quiosques na orla do Rio de Janeiro. Porque eles não precisaram ir para lugar nenhum para fazer isso, eles fizeram ali e deixaram ali mesmo, entendeu? Então a certeza de impunidade estava na mente deles. E por quê? Por que eles fizeram isso com certeza de impunidade? Por causa que ele era negro, porque ele veio de fora, acharam que não teria ninguém por ele, entendeu? Amanhã, grupos ligados ao movimento negro protestaram em frente à delegacia de homicídios. Esse caso deve ser analisado no gravíssimo contexto de violência contra a população negra no Brasil, cuja chance de ser vítima de homicídio é quase 3 vezes maior em comparação a não negros. Assim, o que a gente está pedindo é que a investigação sobre esse caso apure minuciosamente a possível discriminação contra a vítima, contra Moise, em relação à sua raça e também à sua origem. Pedindo justiça pela morte do africano.